Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros irmãos e irmãs aqui presentes na Capelinha das Aparições, e todos vós que nos acompanhais através da internet, sede bem-vindos. E celebramos esta Eucaristia em plena Semana Santa. É o momento de voltarmos o nosso olhar para o crucificado e aprender dele, olhar também as nossas dores, as nossas afrontas e confiar como ele confiou no Pai do Céu. Iniciamos esta nossa Eucaristia entregando a Jesus todas as nossas intenções e fazemo-lo por intercessão da Mãe do Céu, Maria Santíssima. Então, para melhor celebrar estes santos mistérios, em breves momentos de silêncio, imploremos misericórdia para as nossas faltas. Senhor, que fazeis passar da morte para a vida os que ouvem a vossa palavra, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Cristo, que quiseste ser levantado da terra para nos atrair, para sermos elevados à glória da ressurreição, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Deus rico de misericórdia, tende compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que para nos libertar do poder do inimigo, quiseste que o vosso Filho suportasse a cruz, concedei aos vossos servos a graça da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Isaías. O Senhor deu-me a graça de falar como um discípulo, para que eu saiba dizer uma palavra de alento aos que andam abatidos. Todas as manhãs Ele desperta os meus ouvidos para eu escutar como escutam os discípulos. O Senhor Deus abriu-me os ouvidos e eu não resisti nem recuei um passo. Apresentei as costas àqueles que me batiam e a face aos que me arrancavam a barba. Não desviei o meu rosto dos que me insultavam e cuspiam. Mas o Senhor Deus veio em meu auxílio, e por isso não fiquei envergonhado.
Tornei o meu rosto duro como pedra e sei que não ficarei desiludido. O meu advogado está perto de mim. Pretende alguém instaurar-me um processo? Compareçamos juntos. Quem é o meu adversário? Que se apresente. O Senhor Deus vem em meu auxílio. Quem ousará condenar-me? Palavra do Senhor. Pela vossa grande misericórdia, atendei-me, Senhor, atendei-me, Senhor. Pela vossa grande misericórdia, atendei-me, Senhor. Tenho suportado afrontas, cobrindo-se meu rosto de confusão. Tornei-me um estranho para os meus irmãos, um desconhecido para a minha família. Devorou-me o zelo pela vossa casa, e recaíram sobre mim os insultos contra vós. Pela vossa grande misericórdia, atendei-me, Senhor, atendei-me, Senhor. O insulto despedaçou meu coração e eu desfaleço. Esperei por compaixão, mas não apareceu, nem encontrei quem me consolasse. Misturaram-me fel na comida e deram-me vinagre a beber. Pela vossa grande misericórdia, atendei-me, Senhor, atendei-me, Senhor. Louvarei com cânticos o nome de Deus e em ação de graças o glorificarei. Vós humildes, olhai e alegrai-vos. Buscai o Senhor e o vosso coração se reanimará. O Senhor ouve os pobres e não despreza os cativos. Pela vossa grande misericórdia, atendei-me, Senhor, atendei-me, Senhor. Thank you.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, um dos doze, chamados Cariotes, foi ter com os príncipes dos sacerdotes e disse-lhes: que estáis dispostos a dar-me para vos entregar Jesus? Eles garantiram-lhe 30 moedas de prata. A partir de então, Judas procurava uma oportunidade para o entregar. No primeiro dia dos ázimos, os discípulos foram ter com Jesus e perguntaram-lhe: onde queres que façamos os preparativos para comer a Páscoa? Ele respondeu: ide à cidade, à casa de tal pessoa, e dizei-lhe: o mestre manda dizer, o meu tempo está próximo, é em tua casa que quero celebrar a Páscoa com os meus discípulos. Os discípulos fizeram como Jesus lhe tinha mandado e prepararam a Páscoa. Ao cair da tarde, sentou-se à mesa com os doze e, enquanto comiam, declarou: em verdade vos digo, um de vós me entregará. Profundamente entristecidos, começou cada um a perguntar-lhe: serei eu, Senhor? Jesus respondeu: aquele que meteu comigo a mão no prato é que vai entregar-me. O Filho do Homem vai partir, como está escrito acerca dele. Mas ai daquele por quem o Filho do Homem vai ser entregue. Melhor seria para esse homem não ter nascido. Judas, que o ia entregar, tomou a palavra e perguntou: serei eu, Mestre? Respondeu Jesus: tu dissestes. Palavra da salvação. Caros irmãos e irmãs peregrinos, ao longo desta semana, a Semana Maior, a Semana Santa, nós somos convidados a contemplar o crucificado. O crucificado, as suas afrontas e estas traições, como acabámos de ouvir no Evangelho. Jesus foi entregue por Judas, um dos seus, por 30 moedas. E ao contemplar o crucificado, estas afrontas e estas traições, nós vemos que Deus não desiste do seu caminho. E não desiste porque era a sua missão. E vai fazer todo este caminho de oferta e de entrega ao Pai, por cada um de nós, com amor. Com amor. Amor por aqueles homens e aquelas mulheres do seu tempo, mas também por cada um de nós hoje. E ao contemplarmos o Calvário do Senhor Jesus, nós
podemos ver também aí espelhado as nossas próprias dores, as nossas próprias afrontas, dores, fadigas do dia-a-dia. Só que ao fazermos este exercício, pode acontecer que sejamos levados a desistir ou até mesmo desanimar quando vemos as dificuldades, quando nos deparamos com as injustiças e com as traições que nós próprios sofremos. Nós estamos a ouvimos a traição de Jesus, mas podemos também ver as nossas próprias traições, aquelas que sofremos e aquelas que nós, de facto, também fazemos aos outros, àqueles que connosco caminham. E porquê? Porque as pessoas que caminham connosco, que amamos, muitas das vezes, em quem colocamos toda a nossa confiança, essas próprias pessoas desiludem-nos. Aqueles que elegemos como especiais negam-nos, e aqueles que tínhamos como amigos para a vida, à primeira dificuldade ou à primeira cruz, também são capazes de nos abandonar. É um facto, e isto aconteceu também com Jesus. Mas na primeira leitura é-nos apresentado o terceiro cântico do servo, aqui retirado do livro de Isaías. O último cântico será lido na Sexta-feira Santa e apresenta-nos, de facto, este caminho dramático feito por este servo. Neste cântico é-nos apresentado de uma forma poética a missão do servo. E nós podemos ver a carga negativa, a afronta cada vez mais forte daqueles que combatem este servo. A missão que Deus confia a este servo é saber dar uma palavra de alento aos que andam de ânimo abatido. Esta é a sua missão, a missão do servo sofredor que ouvimos na primeira leitura. No entanto, esta missão do servo está repleta de desafios. Vejamos o que nos diz a leitura. Apresentei as costas àqueles que me batiam e a face aos que me arrancavam a barba. Não desviei o meu rosto dos que me insultavam e cuspiam. E mesmo no final da leitura, este servo irá, de facto, apresentar uma confiança muito grande em Deus. Como ouvimos, ele diz: o Senhor veio em meu auxílio e por isso não fiquei envergonhado. Quem é o meu adversário? Pergunta ele. Quem é o meu adversário? Que se apresente. O Senhor vem em meu auxílio. Quem poderá condenar? E não sei se estiveram também atentos, mas o Salmo também fala desta dor, mas também fala desta confiança. É, o Salmo insiste muito nesta dinâmica. Por vós tenho suportado afrontas. Misturaram-me fel na comida e deram-me vinagre a beber. Mas também termina com esta afirmação: vós os humildes, olhai e alegrai-vos. Buscai o Senhor e o vosso coração se reanimará. O Senhor ouve os pobres e não despreza os cativos. Irmãos e irmãs, ao contemplarmos, de facto, ao longo desta Semana Maior,
o crucificado, o rosto deste servo sofredor, nós somos desafiados a olhar para as nossas dores, para as nossas canseiras, para as nossas lutas, olhá-las não com um espírito derrotista, mas com esperança, como Jesus olhou também para esta traição que Judas Iscariote, seu discípulo, lhe infligiu. Com esperança e com amor, nós devemos de caminhar sempre com esta certeza que não caminhamos sozinhos, mas que Deus caminha ao nosso lado. E como Ele, nós somos desafiados a entregar-nos, somos desafiados a dar-nos, mesmo que o caminho seja difícil, mesmo que a luta seja agressiva, mesmo assim nós não podemos desistir nem desanimar. Então, saibamos encontrar na paixão do Senhor a força deste amor que o permitiu levar a sua cruz até ao fim. Porque este amor permite-nos hoje abraçar todos aqueles que nos traíram. Só com um amor assim é que nós somos capazes, de facto, de abraçar aquele que nos traiu. É com este amor que nós conseguimos ter a bênção que cura a negação que sofremos também e que nos permitirá ir ao encontro daqueles que nos abandonaram. Nós não podemos desistir de ninguém. Nós temos que fazer este caminho. Por muito que nos custe, nós não podemos deixar ninguém para trás. Mas como é que nós conseguimos fazer isto? É a partir deste testemunho do crucificado. Por isso, seria tão importante, a partir da manhã, envolver-nos neste tríduo pascal. Não podemos só agora viver a Páscoa de forma isolada. Não. O caminho para a Páscoa tem um tríduo pascal. Começa amanhã, em que podemos fazer esta caminhada até à ressurreição. Mas não há ressurreição sem paixão. Não há, de facto, ressurreição sem cruz. Por isso, fica aqui este convite, irmãs e irmãs, de, ao longo destes três dias, procurar-nos nas nossas paróquias, celebrarmos o tríduo pascal. Nem que para isso tenhamos que fazer uns quilómetros, mas vale a pena, de facto, aprender com o caminho que Jesus fez, porque o caminho que Jesus fez é para nós estímulo para fazermos também este caminho, para amarmos como Ele amou, para ultrapassarmos as barreiras que nos afastam uns dos outros como Ele e para perdoar estas traições que de facto nos dificultam o caminho e que nos causam grande dor. Peçamos então esta graça ao Senhor de facto fazermos este caminho nesta Semana Santa acompanhados com o Senhor Jesus, o crucificado, o ressuscitado. Irmãos, os sofrimentos do servo de Deus e a traição de Judas dão à liturgia de hoje uma grande tristeza. Invoquemos o nosso Salvador dizendo: Jesus, servo fiel, ouvi-nos. Para que as igrejas do Oriente e do Ocidente, que celebram todos os anos a Santa Páscoa,
não tardem a fazê-lo no mesmo dia, oremos. Jesus, servo de Deus, ouvi-nos. Para que ninguém venha a ceder à tentação de vender por preço algum aqueles que ama, ou de os entregar nas mãos dos poderosos, oremos. Jesus, fervo fiel, ouvi-nos. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Para que todos os discípulos do Senhor recebam a graça de o contemplar e adorar nos traços vivos da descrição de Isaías, oremos. Jesus, servo fiel, ouvi-nos. Para que os responsáveis pela Eucaristia se preocupem com os sinais, palavras e lugares da celebração, como Jesus fez antes e ao longo da última ceia, oremos. Jesus, servo fiel, ouvi-nos. Para que cada um de nós, ao beirar-se da comunhão, consciente de que vai receber o corpo de Cristo, se deixe renovar pelo Espírito Santo, oremos. Jesus, servo fiel, ouvi-nos. Senhor Jesus, Cordeiro imolado, acolhei as nossas súplicas e dai-nos os bens que vos pedimos, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, os dons que vos oferecemos e fazei que, ao celebrarmos os mistérios da paixão de Cristo, alcancemos a plenitude dos seus frutos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. Salvação.
Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, por nosso Senhor Jesus Cristo. Aproximam-se os dias solenes da paixão salvadora e da ressurreição gloriosa, em que é vencida a iniquidade da antiga serpente e se renova o mistério da nossa redenção. Por isso, a multidão dos anjos adora a vossa majestade e exulta eternamente na vossa presença. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte. Tomou o pão, dando graças, partiu e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo os deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados.
Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Porque nos chamamos e somos de facto filhos de Deus, ousamos dizer com confiança filial: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
de mim. Sois meu protetor e libertador. Oh, meu Deus, não tardar. Oremos. Deus Todo-Poderoso, dai-nos a graça de acreditar firmemente que pela morte temporal do vosso Filho, proclamada nestes santos mistérios, recebamos das vossas mãos o penhor da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Benedicto orali objeti religiosi. Agora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, a todos desejo uma feliz peregrinação aqui na Casa da Mãe, que de facto, ao longo desta Semana Santa, possamos olhar e contemplar o crucificado e ver na sua história a história também, a nossa própria história, saber ler a nossa história com as nossas dores, as nossas fragilidades, a cruz, a partir da história de Jesus e depois preparar-nos assim para a celebração da Páscoa do Senhor. Despeço-me de todos vós com a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.